Falou! Ó, rapaziada, essa BM e mais duas estão sendo sorteadas juntas nesse Instagram aqui, ó. Vai lá. Pede desconto do Brasil que você não ganhou descontinho. Aproveita, mano. Você acho que é R$4, se eu não me engano. Você concorre a 3 BMW desse nível. Todas desse nível. Animal. Ô, louco. Esse é o único que tem nessa configuração. Eu sei que tem um Nardo que tá em São José, que o pessoal, o LM lá e o Breno me falaram. Eu sei desse, originais, só sei desses dois. Não sei se tem mais no Brasil.
Você é essa vontade de me atropelar. Tira sua cadeira aí pra eu estacionar, vai. Tá tampando a vaga, Dudu. Porra. Aqui é só pra turbo. Ah, então vou embora. Aqui é aspiradinho. Tem as vaguinhas aqui, não tem. Tá bom, hein, time? Ó, 911 TTRS, mais uma TTRS lá na frente. Essa 911 que tá maravilhosa. A McLaren ali, eu acho que é uma 765, eu não tenho certeza. Tem a SV, tem a OTTT aqui. Mano, você é louco. Isso tá foda. Eu acho que o cara não vai sair, não. Nossa, olha os carros que chegaram ali, ó. 812 e a uma parte que eu não sei qual que é. Rapaziada, vocês preferem essa aqui ou aquela ali, hein? Comenta aí. Olha essa, mano. Eu prefiro essa, velho. Com certeza. Ronco do V12, né, papai? Olha isso aqui, velho. Nossa senhora, olha o tamanho da pista de freio do bagulho. Foda, velho. Essa aqui fica parada, né? Que é o tanto de carro bom. Mentira, esse carro aqui é da hora pra caralho. Curto pra porra. Rapaziada, ó, e 30 turbo forjado, 410 cavalos, mano, cê é louco, além de tá forte, tá bonito, olha essas rodas, cê é louco, não dá pra ele acelerar, né, mas ele vai assistir lá. Yeah!
Beijo. Só que não foi ótimo. Eu falei, aqui hoje eu tô. Oxe! Estou ficando nervoso! Ui! Beleza, aí o garoto me ligou. É o amor! Vai te comer a cabeça e me deixa! Que merda! Sabia não? Você percebe que o dia tá diferenciado no posto quando você vê uma McLaren dessa, mano. Olha que bagulho absurdo. A câmera não consegue captar o que esse carro é perfeito, mano. E... Nossa senhora, emocionadaço, ó. E aquela Lamborghini Huracan, acho que é a Performante. Linda, hein, velho. Poxa, nossa senhora. E aí, qual que você teria? Essa daqui ou a Lamborghini? Eu teria essa daqui, mano. Fácil. Rapaziada, vocês devem estar se perguntando, Japa, o que, que você tá fazendo aí essa hora? Mano, seguinte, ontem, sabadão, teve Racing Track. A gente... Não, começo de tudo, né? A gente foi pro JDM Squad, depois do JDM Squad, né? Que tinha um Yaris GR, eu acho que o vídeo não saiu ainda. Se saiu, deve estar no canal. A gente saiu do JDM Squad, foi pro Racing Track pra gravar. Pra gravar não, foi pra curtir. Mano, a gente ficou no Racing Track até 2:30 da manhã. Aí qual que foi a nossa brilhante ideia? Acabar virando a noite e vir pra Avenida Europa mais cedo, porque hoje, domingo, tem Band Cup. Último rolê na Band, mano, a gente não podia perder, né? Então, mano, a gente deu uma passada aqui no varanda. No caso, eu tô aqui, o Dub foi dar uma volta. Acho que é um dos melhores dias que eu já vi no varanda. E olha que toda vez que eu venho no varanda, eu falo a mesma coisa, né? Mas na moral, hoje a gente tá com o carro selecionado, velho. Opa! Nossa senhora! Olha os detalhes, velho! Que foda! Bom demais! Caralho, velho! Que foda, velho! Aparentemente, os carros vão sair do posto, mano. Vocês não têm noção da minha ansiedade pra ver esses carros aqui saindo. E na moral, esse carro deve ter um ronco absurdo. GT3. E eu não tô nem falando dessa azul. Eu tô falando da verde que tá saindo lá atrás, velho. Olha isso, mano. Nossa senhora. Absurdo, velho, que absurdo. 911, 911 GT3 e 911 GT3 RS. Eu acho que é 911, se eu estiver falando merda, comenta aí. Me corrige, mano. Mas, mano, você é louco. Tô em choque, velho. Vamos ver a criança aqui saindo. Isso não é uma criança, isso é um monstro, velho. Olha. Só espero que não saiam todas de uma vez. Besta, né, velho?
Mano, que foda, velho. Vocês não têm noção da minha felicidade de gravar isso, mano. Tem 3.812 no posto. 3. Olha isso. 1, 2, 3. Caralho. Essa aqui eu acho a mais bonita, mano. Papo reto. Olha o escape dela. Olha isso. Mas... eu tô perdido. Caralho! Rapaziada, na moral, eu tive que parar aqui um pouco pra falar com vocês, mano. Se você não deixou o like ainda, é porque você não gosta de carro, mano. Simplesmente você não curte carro. Porque, de verdade, ver uma cena dessa, 3.812 Superfast, as três com escapamento, eu não sei se era as três com Secret Weapon. Eu sei que, se eu não me engano, a branca é Secret Weapon e a azul também. Eu não tenho certeza. A branca eu tenho quase certeza que é. Mas, mano, roncos absurdos. Se vê a McLaren saindo, mano, só carro animal. Você nunca vai ver um carro assim, mano, num dia normal, tá ligado? Na Euro. E, de verdade... merece muito like, se inscreve, tamo junto. E eu acho que eu vou ficar mais um pouco ainda. Acho que vai vir mais carro da hora. Caramba. Tá observando. Ih, cara, deu, ligou o pisca. A polícia tá acompanhando a Mercedes lá, ó. Rapaziada, só... tem uma... bem simples. Carrinho simples aqui do nosso lado. Mas só pra contar pra vocês, foi aqui que eu caí e bati a cabeça. Tem um vídeo onde eu corri todos os detalhes. A gente tava ali onde tá aquele Subaru vermelho. Aí eu vi com a família aqui na chuva. Quando eu peguei essa descidinha aqui, nesse desnível, aqui, a cadeira escorregou pra cá. A gente tava com a mão só, não conseguiu segurar.
eu não consegui frear, que a cadeira deu uma molhada, e fui pra rua. Quando foi pra rua no balançar, a gente segurou, a cadeira tomou pra trás. Sim. E aí eu bati a cabeça bem, ele mostra onde lá. Foi mais ou menos aqui, mano. Que é assim, onde eu vou pôr o dedo aqui. Mais ou menos aqui, ele caiu, ele virou pra cá e caiu pra trás. Tava vindo um ônibus bem aqui, mano. Aí eu falei, fudeu, deve vai virar tetraplégico. Mas vaso ruim não quebra, né? É. Olha, que piada. Agora... Esse aeroporto é muito maior que o cara.